Sempre acalimando o som. Minhas senhoras, maus senhores, nossas cordiais saudações, sejam bem-vindos a mais uma edição do programa do seu ministro da cultura, que é transmitido aqui no seu canal de primeira, onde fitinas já passam geração 21 TV, apresentado por Delmax Dreyka. É o Pedro que está a capturar as imagens e a Wonia Limitada está a dar suporte ao nosso programa. Entramos com essa música desse jovem que vem diretamente da Zambésia. É Zambésia, né? E yeah, a Zambésia. Sim. Diretamente da Zambésia. Como usou tudo que faz calor? É? Está a emitir quase. Hã? Mas também jovem. Tudo quente, quente. Qual a cena? Oh, não há como. Eu curto saúde agora. Não há curto agora. Estarão acompanhando o Pedro, Delmax Dreyka, Wonia Limitada e mais.
E entramos com essa música do jovem Joaquim Bonifácio, né? Ah, diretamente da Zambésia. Primeira música é... Qual é o título da primeira música? Primeira música é homenagem do meu tio. É homenagem ao seu tio. Sim. Ok. Então, seja bem-vindo. Cumprimenta os nossos fãs e fiéis telespectadores. Diga-nos como é que foi o seu final de semana. A situação que aconteceu lá... É, não dá mesmo para explicar. Aconteceu o que lá? É, eu, para chegar aqui na Angola, estou aqui há 5 anos, Situação que aconteceu lá, não dá mesmo explicar mesmo. Explica, aconteceu o quê? É situação mesmo muito terrível mesmo. Aconteceu o quê, meu irmão? Oh, é assim, nossa família, você passa uma coisa mesmo, você sente feitiço, epa. Espera, explica lá, sua família, essa cena de feitiço. Aconteceu o quê? Nada, é um erro mesmo que eu achei que esse erro aqui não dá mesmo viver nesse área aqui, nesse Mocuba aqui. Mas sim, é na minha terra, ela sabe se é na minha terra mesmo, bem médio. Espera, é você terra. Abandonou Mocuba por causa de feitiçaria? Já, yeah, bem médio. Quem fazia essa feitiçaria? Essa cena aí dos cotas aí, né? Epa. Vamos fazer isso aqui, não dá possível mesmo. Vou tentar ser um pouco famoso. Te vejo aqui, afinal isso aqui para ser isso aqui, vamos ver. Vamos até a pandemia, tipo, para um gato ser um gato taco, né? E acaba de mandar ir embora antes de chegar o caso de bazar, né? Okay. Por causa de... Epa, tipo, ali não quer uma pessoa mesmo desenvolver mesmo. Espera, isso acontece no Cuba ou na sua família? Na minha família. Ah, na sua família, quer dizer, você, quando descobriram que o Joaquim quer ser famoso, tentaram aniquilar. Yeah, é verdade, porque eu tinha o meu tio assim, meu tio, que era do mesmo ano e a diferença do mês. Okay. Diferença do mês. Aquele meu tio ali. Era assim, onde ele estava, eu estava aí mesmo. Okay. Onde eu estava, ele também estava aí mesmo. Okay. Depois daí começamos a fazer nossas cenas, essa cena de bolada. Bolada como não? Que tipo de bolada? Depois essa cena de... Tipo, eu era comerciante com ele. Ok. Yeah. Depois dali, nossa vida começou mesmo a arrancar um pouco, mas ser um pouco de juvenil mesmo. Ok. De juvenil. Depois dali. Epa, falaram aqui, epa. Isso tudo aqui que está a puxar, isso aqui, esses putos vão ser putos de look e look. Devemos eliminar essa uma aqui. Ok. Espera. Seu primo foi eliminado porque a sua família percebeu que vocês seriam jovens visionários, muito. Ou são visionários? Isso mesmo, certamente. É quando decide fazer música em homenagem ao seu tio. É verdade. Que perdeu a vida. Sim, sim. E o seu tio fazia o quê também? Música? Ou só era só bolada, bolada? Meu tio era isso de bolada. E ele é que me dava ideia. Ele é quem dava ideia para fazer música? Sim, isso okay. Tipo de... Era o que eu fazia mesmo, ele é que me dava conselho e ideia mesmo. Eu e ele éramos da mesma altura, mas na parte de ideia e capacidade, okay. Eu era criança, eu até agora sou criança. Ok, vamos lá. Começou a fazer música quando? Comecei a fazer, era que ano aquele? Parece que era 2019 que comecei. Ah, começou em 2019? Sim. Já conta com quantas músicas? Já tens quantas músicas? Não, tenho 6 músicas. 6 músicas? Sim, tenho 6. Tens alguns vídeos gravados e eu só tenho áudio? Tenho áudios, ainda não furei mesmo para começar a fazer vídeo. Só estou a vir atrás, para a gente saber que tem um jovem de Mocuba que está a vir atrás. Ok. Yeah. Agora sim, você está a cantar para ganhar dinheiro ou quer ganhar pintas? Tudo, irmão. Espera, você quer ganhar dinheiro ou pintas? Primeira coisa que você quer ganhar é o quê? Epa, eu, no futuro, né, posso ver que aqui... Aqui estou a ganhar pita, aqui estou a ganhar dinheiro. Vou apertar nesse sítio mesmo onde eu estou a ganhar, que estou a ver que aqui, sim, estou mesmo. Ah, se fores a ganhar pitas, vaza para... Vou bazar para a pita, sim. Pita. Até vou começar a cantar música para a pita. Se for uma coisa de apoio, terá me apoiar. Vou começar então a dar, tipo, epa, a subir também com o voz de agradecer o povo, tá vendo, né? Joaquim, tens quantos anos? Tenho 18 anos. 18 anos? Sim, 18 anos. Estudou até que nível? Estudei até décima. Estudou até décima? Sim. Ah, que tal? Deixou de estudar? Mas já parei, sim, já parei. Já parei. Parou de estudar? Sim, já parei. Por que parou de estudar? Opa, situação mais
esse ano aqui, né? Porque é assim. Esse ano aqui vou estudar uma coisa. Ah, parecia era para estudar. Eu estava a duvidar. Estudar cá em Nampula ou estudar na Zambésia? Ok. E não estudei esse ano por causa através dessas cenas mesmo. Ah, não estudei esse ano por causa dessas cenas. Sim, até agora estou a organizar. Como? E assim, acha que como artista é possível ser famoso? É, ah, acho que... Ah, não sei, mas... É possível mesmo. A minha questão é, com música, achas que chegarás longe? Se der possível, se Deus me prometer mesmo que esse jovem aqui ser um cantor, ou ser um, pelo menos no bairro mesmo, ser ouvido mesmo, vou ser, em nome de Deus. Em nome de Deus. Agora sim. Você faz música, mais que estilo de música. Título? Não, o gênero, o estilo de música que você faz. Eu canto, é que a nossa língua lá em Cuba é mixa, se junta, estamos a mixar a própria majuaba, manhawa, pelo menos no mesmo sítio. Agora é que o gênero, é que estilo é tradicional, é rap, chama-se o que é estilo musical que vocês fazem lá? Eu antes queria começar tipo, fazer kizomba. Não, estou a dizer, aquela música, homenagem ao seu tio, qual é o gênero, qual é o estilo musical? O estilo? É de... Vamos, fica à vontade, mano. Tipo... Qual é o gênero musical? A música que você acabou de cantar? Epa, situação mesmo que não acaba mesmo nos bairros. Ah, esse é o gênero musical que você faz? Yeah. Faz que gênero musical? Situação mesmo, epa, eu não estou a entender bem, epa, primeiro tipo, né? É a maneira de porque é mesmo estamos a acabar mesmo. Por causa esse é o estilo de música que você faz. Quando te perguntarem que o estilo de música que você faz é porque que você está a acabar. Porque que vocês estão a acabar. Yeah. É isso, né? Sim. Então assim, esse gênero, se eu dizer que epa, eu quero fazer esse estilo musical de por exemplo, Joaquim Bonifácio. Yeah. Tem que saber que estou a fazer o gênero porque que estão a acabar. Sim. Ok. Participação, já fez música com quem? É que esse estúdio aí do bairro, epa. É antes mesmo de começar. Aí nesse estúdio mesmo avançado mesmo, mais ouvido. Ok, mais tá ouvido. Sim. Esse é um estúdio mesmo. Eu perguntei. Balada? Sim. Já fez música com quem? Tipo, com uma outra pessoa. Fiz com uma pita chamada Celeste, lá no meu bairro. Ah, fez com uma pita de nome Celeste? Sim, Celeste, sim. Vai lá, canta lá um pouco essa música. Fez com a Celeste. Yeah, é assim. A pita. Canto assim. Meu amor é Joaquim, eu te amo, Joaquim. Quero estar contigo, quero viver contigo. Tá vendo? Resumir as coisas, mas já era mesmo. E também responder. Não vais aguentar. Nossa forma de viver não é como da cidade. Não vais aguentar. A nossa forma de viver não é como da cidade. Em casa nós comemos chama de moer, me fala. Vais conseguir moer. Em casa nós comemos caraca da pita, me fala. Vais conseguir pilar. Porque eu não quero ser falado. É que eu não quero ser abusado. Okay. Não vais aguentar, não, tá vendo? Canta lá. Cala a vontade. Esse espaço é sério. Já está à vontade. Você não precisa tremer. Vamos lá. A Celeste diz o quê? Celeste diz. É. Meu amor é Joaquim, eu te amo, Joaquim. Quero estar contigo, quero viver contigo. Meu amor é Joaquim, eu te amo, Joaquim. Quero viver contigo. Tá vendo? Aí depois. Assim, a Celeste já disse que quer viver contigo. Sim, e depois. Quer viver comigo. Já o Joaquim responde o quê? Diz o quê? Joaquim diz, eu disse assim. Que tu não vais conseguir. Tipo... Ficar comigo! Sim, ficar comigo. Nossa forma de viver é, não é como da tawa, né? Ok. Yeah, okay. Não é como e essa tawa. Música gravou quando? Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? Isso mesmo! Temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Ija, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança,
Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Mas ok, você escreve. Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murat Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui. Na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online. Sim, música, gravei em 2022. E 22, com a Celeste. Sim, com a Celeste. Para a Bandula. Sim, era para cantar aqui em Nampula. Era quando eu estava aqui. Sim. Ok. Agora, assim, quais são os teus planos na música? Meus planos? Epa, eu quero, meu... Espera, passa, senão vai dar dentro. É verdade. Senão a Celeste vai te ver. Limpa lá mesmo, fica lá mesmo. Já, está à vontade. Não, limpa-te lá mesmo. Já. É verdade. Sim. Seus planos da música, quais são? Meus planos é de... Eu... ser um pouco mesmo, avançado mesmo. Ok. Ser um pouco. Gostaria de fazer música com que artista aqui na Zona Norte? Queria com Evaristo. Ah, gostaria de fazer música com Evaristo? Sim, sim. Você conhece alguma música de Evaristo ou só quer cantar com Evaristo? Conheço, sim. Canta lá uma música de Evaristo. Música dele. Cantar uma música dele. Tem uma outra assim, que eu sempre rendia com essa música mesmo. É. Quando eu apanhava, eu ia se nega aqui, ia furou mesmo, não é? Com... É. Ia dizer. Ah, esquecer também aquela música. Você já esqueceu a música? Não, eu me esqueci, mas tipo, passou um pouco na linha. Mas está na minha cabeça, ainda não saiu. Okay. E nunca sai essa música. Uma questão. Uma questão pequena, só. Que está lá, a minha não. Que está presente mesmo na minha cabeça. Espera, não não. Pura, tipo... Não bate? Não, ainda não, querido. Ainda não me chegou o vício. Ainda não. Ah, não te chegou, mas bate. Sim. Ah, bate ou não te chegou? Tipo, Badeiro, tipo o quê? Não tá pra saber, gente, por favor. Não, entendi mal, entendi mal. Bate ou não? Bater, tipo... Não. Ah, eu sentava mesmo que eu te confundi, até perguntei saber que tipo, que ah, não havia bebê. É. Tipo, não vai dizer aqui, nada. Só bebes? Epa, só bebe sim. Ah, só bebe só. Bebe, aproximar pessoas que estão furadas, cortar essas pessoas mesmo. Yeah. Tá vendo? Pelo menos tá bom, galo, tá na vida, tá seguindo aquele nível mesmo. Ah, yeah, mas nada. Não. Hã? Não, ainda não chegou o vício pra mim. Mas como é que esquece as letras não, mano? isso não. Isso não é novidade, não. De esquecer uma coisa, não é novidade. Ok, então vamos lá, canta lá, vamos lá. Se calhar já te recordaste. Essa música de Evaristo, tipo Evaristo Baby, né? Cantava como aquela música. Tem uma música assim. Só que eu quero cantar essa mesma que eu gostava maninho mesmo. Aquela música nada, aquela ele cantou mesmo. Olha lá, nho, como que tu navo, olha tu meu, quero malelio. Olha lá, nho, como que tu navo, olha tu meu, quero malelio. Ah, tá vendo? Tá esquecendo essa música. Ok, vamos lá. Estamos na reta final do nosso programa. Está a terminar o nosso programa. Sim. Eu gostaria que deixasse as últimas considerações, beijos e abraços. Para quem fala? Tipo. Como? Beijos e abraços. Para quem fala? Abraço. Exato. E abraço vai para meu tio, que eu vivo com ele, chamado Ernesto, que na rua. Sim. Conhecido por Ticho, lá em casa, na moça. Ok. Opa, logo. Exato. Sim. Eu mando um forte abraço para meu puto que está aqui, chamado Cris. Cris. Cris, sim. Ok.
Está no Angola. Ok. Contactos. Contacto. Contacto, número, telefone. Em caso de alguém querer ligar para o Joaquim. Yeah, meu número. Em caso de uma outra celeste surgir. Yeah, busy, busy é minha. Ela, busy. Eu acho que dentro de semana aqui vou ter uma novela aqui na Ampulha. Nada! Ah, espera! Ah. Essa semana vais ter uma nova namorada? Sim. Em Nampula? Sim, assim aprendi mesmo como cantar mesmo. Espera! Tá vendo? Essa semana vais ter uma nova namorada? Uma nova mesmo, daqui na Ampulha. Daqui na Ampulha? Sim, então já iniciei, então estou a subir, então. Espera! Explica-me bem. Yeah. Essa semana vais ter uma nova namorada? Vou ter uma nova namorada com uma beat do... Espera, não percebi. Vou ter uma nova mesmo também com outro beat logo. Ah, assim sim. Que a miúda aceitar ficar com o Joaquim, vais mandar vir uma música. Sim, eu vou lhe dar para eu, que eu tiver. Sim. Espera, essa música aqui, estás a preparar assim, qual será o título? O título também é sobreviver. Tá vendo? Minha música eu falo sobreviver. Só as músicas só falam de sobreviver? Sim, eu falo sobreviver. Vais lhe perguntar também se é que vai aceitar ficar com... O yeah. Joaquim de novo. Yeah. Vou perguntar mesmo. Tem que ela saber mesmo. Mas que tal? Você falou com ela ou só estás a inventar? Não, já falei com ela. Só disse, na parte de cantar, ainda não tenho ideia. Eu vou te dar ideia como também eu tenho. Eu também se crescer. Espera, você lhe paquerou? Se ela lhe paquerou, sim. Que tal? Trocaram beijos, alguns abraços, quando assim? É, outras partes já me deu. Não, não. Ah? Yeah, outras partes já me deu. Outras partes já te deu? Ah, sim. Assim só o que falta é o quê? O que falta é pá. Sério, mano, assim mesmo, bem apertado mesmo. Eu lhe apertar, ela me apertar eu. Mas você tem me dado o quê? O que tem lhe dado? Porque, tipo, uma cena de lhe dar. É, lhe dás o quê? É pá, eu costumo lhe dar quando ela percebe que eu estou busy com uma cena que eu posso levar o que eu tenho lhe dar. E eu também, você... quando lhe pedo, ela também costuma me dar. Você quando faz o quê? Tipo, ela me pedir algo que é assim, situação assim, eu posso mandar para porque eu gostei daquela mesmo. E você também quando lhe pede? Ela também costuma me dar quando tem. Ah, você lhe dá e ela te dá? Sim, bem mesmo, sim. Nada. É verdade, por isso que aquela ali, eu tenho que mesmo confirmar mesmo no estúdio mesmo, se ouvirmos mesmo que se amamos já que... Nada! Não, tá vendo? Manda lá uma mensagem para a futura cunhada. A futura? Yeah. Yeah, eu mando cumprimento mesmo. Nome bem. Dela, como é que se chama o nome dela? O nome dela é Flora. É Flora? Sim. Fora da Celeste agora? Flora, mas Celeste é lá. Ah, Celeste é lá na Zona. Eu falei que não fica aí tipo... Famoso, uma pessoa mesmo que quer ser famoso mesmo, é assim mesmo, aqui também, a maneira de aguentar. Espera, dá uma namorada aqui, toma uma namorada. Sim. Liga mal. Tá bem. Ok, vamos lá, contato. 84. Tenho 84, 500, 28. Esse aqui, esse número aí é muito novo. Ok. É muito novo. Ok, manda lá vir então outro número que outro número de 86. Frequentemente. 86, 64, 61, 17, 8. É tudo? Sim. Ok. Então quero agradecer a todos que estavam conectados ao nosso programa. Você é o Ministro da Cultura. Dizer que na edição de hoje recebemos nos nossos estúdios Joaquim Bonifácio, esse jovem que vem diretamente de Mocuba. Yeah, é verdade. Disse que. Ah? O João Fé está aqui com tudo. Eu sou o Adel Max Snake, ele pede o capturar as imagens. A Vônia Limitada é quem dá o suporte ao nosso programa. E Geração 21 transmitiu com muito gosto. Nós vamos com promessas de voltar nas próximas edições. Fiquem com mais uma atuação desse jovem mestre que tem uma namorada lá, que também tem outra namorada. Sim. Liga mal. Não queres fazer uma serenata aí? Ok. Faz lá uma música só, pouco só. Para fechar, para ela render. Para ela render, era que está lá. A Flora, nesse caso. Yeah. Vamos lá. Ah, para olhar na câmera ali então. Yeah. Eu lhe expliquei que tu vais cantar assim, não me consegui custar nada. Meu amor, Joaquim, todos os dias me chamas para bater um papo. Desse jeito, me escuta e eu não gostam. Já cansei de brincar e na rua. Te levo para em casa dos meus pais. E lhes falarei que gostei da vossa filha. Eles falaram que gostei da vossa filha. É que quero te falar a verdade.
que eu não tenho dinheiro, que eu dá, tipo, pagar toda a roupa da loja, da baby, da boutique. Eu só tenho condução que dá, de vivermos de janeiro a janeiro. Tem mulheres que um trapedor de dinheiro, que esperam ser dado ou não, mas a verdade é que eu viver contigo, quero fazer um filhos contigo. Uau! Parou! Joaquim, quero estar contigo, quero viver contigo, meu amor Joaquim, eu te amo Joaquim, quero casar contigo, quero viver contigo, meu amor Joaquim, eu te amo Joaquim, quero estar contigo, quero viver contigo, meu amor Joaquim, eu te amo Joaquim, quero casar contigo, quero viver contigo. Não vas aguentar, essa forma de viver não é como da cidade. Não vas aguentar, essa forma de viver não é como da cidade. Em casa nós comemos chama de moer, me fala, mas conseguirei moer. Em casa nós comemos caraca, tapita, me fala, mas conseguirei pilar. Porque eu não quero ser empalado, é que eu não quero ser abusado. Não vas aguentar, essa forma de viver não é como da cidade. Não vas aguentar, essa forma de viver não é como da cidade. Comida nossa, produção nossa, não é como da cidade. Meu amor Joaquim, eu te amo Joaquim, quero estar contigo, quero viver contigo. Meu amor Joaquim, eu te amo Joaquim, quero casar contigo, quero viver contigo. Meu amor Joaquim, eu te amo Joaquim, quero estar contigo, quero viver contigo. Meu amor Joaquim, eu te amo Joaquim, quero casar contigo, quero viver contigo. Não me importa dormir no chão, contigo eu vou ferrar. Não me importa viver em mal, qual é o perigo que eu vou aguentar. Não me importa dormir no chão, contigo eu vou ferrar. Contigo vou viver. Não vais aguentar, essa forma de viver não é como da cidade. Não vais aguentar, essa forma de viver não é como da cidade. Em casa nós comemos chama de moer, me fala, vais conseguir moer. Em casa nós comemos caraca, tapita, me fala, vais conseguir pilar. Porque eu não quero ser empalado, é que eu não quero ser abusado. Não vais aguentar, nossa forma de viver não é como da cidade. Não vais aguentar, nossa forma de viver não é como da cidade. Comida nossa, produção nossa, não é como da cidade. Roya Histórias, Jet Rose Music, são novidades. Sou eu, Joaquim, Dama Celeste. Manda um forte abraço para todas as pintas. Esse namoro no ar.
Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? E isso mesmo, temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Ija, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica a par de nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Mas ok, você escreve. Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murati Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui, na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online.